sentadinha, né? Você não é o aceleré, mas eu prefiro uma quicada. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque. É poque, poque. Meu parceiro Herbert, meu diferencial, velho, por mais São Pedro, pra todo o Brasil. Simão! Zero Produções e evento. Se tu não quer com nós, não tem miséria. Galera do time, galera do São Paulo aí, né? Tamo junto e misturado, né? Tamo junto com a Lá, chegou agora, né? Tamo junto e misturado, viu? Não sabe acertar na dela. Você não sabe mais zero. Mas eu prefiro aqui cada dia. É toque, toque, né? Arrepia! É toque, toque, né? É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque, ai papai. É poque, poque nela no contadinho. É poque, poque, arrepia meu filho. Tá ao vivo na TV Canhoba, Matheus Moraes, galera do Instagram TV Canhoba, tamo junto, misturado. E no meu conta, é poque, poque nela no contadinho. É poque, poque, é poque, poque. TV Canhoba.